Olá, e galerinha, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Falsos Gamers. E hoje, galerinha, vou estar trazendo aqui pra vocês mais um vídeo de Kogama. Mano, fazia muito tempo que eu não trazia Kogama aqui pro canal, mano. Sério, sério, sério. Faz muito tempo. Nossa, olha o tamanho do cara aqui. Mas galera, eu vou estar jogando aqui um jogo que é azul versus rosa. Se você é garota e gosta de rosa, daqui a pouco eu vou jogar com rosa, tá? Só para as maninhas não ficarem aí com raiva, né? Porque eu tenho medo de quem me assiste ficar com raiva, tá? Vou aqui pegar um automóvel. Pera aí. Ah, vou encolher todo mundo. Pera aí. Eita, errei. Ah, acertei. Você. Tá mais. Ficou picotuxo. Meu. Ah. Agora eu fiquei piquetuxo. Meu Deus, galera. Como vou ir pra guerra desse jeito? Só ser disfarçado mesmo. Então vamos, né? Se não tem mais escolha, vamos lá. Eita, tem alguém me... Tem alguém meio louco aqui. Pera aí. Um anão dá pra ativar um negócio ali. Nossa, galera. Nossa. Meu Deus do céu. Eita, eu tô crescendo, galera. Tô crescendo. Ah, não. O criador do mapa. Não, o criador do mapa. Pera aí. Não tá indo. Pera aí, eu não tô conseguindo ver o negócio. Aí, foi. Ah, que isso. Pera aí. Ai, nossa. Não dá. Os caras ali conseguiram, mas... Ai! Me mataram. Não, deixa eu ir pro time das meninas agora, porque eu tenho que ajudar as meninas também. Pera aí. Time vermelho. Pronto. Vamos lá ajudar as meninas. Só ajudar. Vamos lá, vamos pegar essa arma aqui do caramba. Nossa, isso aqui é guerra mundial. Nossa, velho. Pera aí. Mata, mata. Cadê, cadê? Nossa, pera aí. Atira. Galera, não é fácil, não é fácil. Tenta jogar esse jogo aqui que não é fácil, hein. Não. Nossa. A pílula de ficar pequeno me ajudou, mano. Vou invadir, velho. Eu vou invadir. Vou aproveitar que quase ninguém tá me vendo. Nossa! Galera, olha isso! Peguei o poder? Eu peguei! Tô indo rápido, galera. Ó! Ih, tô ficando lento. Mano, nunca pensei que ia demorar tanto isso aqui. Olha o cara! Meu Deus do céu, pera aí, deixa eu tentar pegar de novo esse negócio. Galera, vou chegar lá na base do garoto. Vou ficar. Foi. Tô chegando, hein. Vá, que é isso, hein. Caraca. Os caras trancaram, velho. Ai. Aí foi. Entra. Invade. Invade aqui, galera. Ó, aprende, ó. Peraí, ai, não foi. Ai. Eu tô preso. Eu não tava conseguindo pegar o carro. Que arma eu posso pegar? Peraí. Quanto? Consegui. Morri, galera. Agora pro time dos garotos, pera aí.
Vamos proteger a base que tá uma confusão do caramba. Que foi? Nossa! Nossa! Vamos invadir a base das meninas e transformar todo mundo em anão. Ô, meu filho, pode liberar aqui? Tu tá de zoeira, né? Aí foi, foi. Filho da mãe. Mano, agora não dá pra entrar. Pera, quer dizer, não dá pra sair. Ah, é? Transformei o carinha em pequeno. KKK. Aí, ó. Pera aí. Ah, é? Ah, é? Ah, não acertei. Pera aí, só tem uma. Não. Gastei muito feio. Pera aí. Pegar uma shuriken. Shuriken? Sabe quem é a shuriken? Quem? Nossa, estão atirando de sniper ali. Vai lá, galera. Vai lá, time Falsis Craft. Vai, família. E, olha só, ó. Toma shuriken. Pera aí. Toma. Toma shuriken. A shuriken não vai no cara. Quer dizer, na mulher. Sei lá. Faleci. Mano, não acertei nenhuma bala na garota ali. Será que é lança-chamas? Não, não é lança-chamas. Daqui a pouco eu vou falar tudo errado aqui. É lança-chamas. Pronto, agora acertei. Pera aí, não fecha não, não fecha. Tem um carro aqui bugado. Que, mano, abandonaram o carro. Coitado, cara. Pera aí. Aí, vai, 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 vai. Entrando com estilo. Entrando com estilo. É, eu não vou conseguir entrar com estilo. Aí, vai, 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 vai. Pula. Aê, mano. Agora sai do carro. E, ó. Perdi minha arma. Pera aí. Ah, é? Nossa. Que isso, mano? Pera aí, atira! Ah, mano. Pera aí, lança-chamas. Ah, fogo! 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 Toma fogo do chama! É do chama? Sei lá. Ah, é! Chama! É o fogo do chama! É, perdi. E o cara não me ataca! O cara pensa que eu sou amiguinho do cara, né? Toma, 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 toma. Faleceu. Agora aqui ela, ó. Toma, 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 toma. É, faleceu. Faleceu. Faleceu, galera. Agora, galera, a minha última partida. Peraí, deixa eu me matar. Minha última partida agora no time das mulheres. Vai. Vou ajudar as minas. Vou ajudar as minas. Vamos ver. Canhão. Vou pegar. Não, canhão não. É melhor aquela que eu tava no último. Aqui, ó. Essa. Eu gosto dessa arma. Por quê? Não sei. Vamos ver aqui. Peraí. Foi, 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 foi. Corre, corre, corre. Eita! Tem um cara aqui! Peraí, peraí. Tá, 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 tá. Peraí. Tá. Peraí. Tem um cara. O cara sumiu! Peraí, eu vou pegar um aviãozinho. O cara é do outro time. Peraí. Aí, tá, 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 tá. Nossa, foi certeiro, meu Deus. Corre, corre, tá. Ai, ai, tá. Mano, o cara voou.
Discord tá aqui. Então, tchau, galera. Meu Deus do céu, galera. Então, tchau, galera. Vou ficando por aqui, né? Então, tchau, galera. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. E fui. Valeu.